Olá, amigos, tudo bem com vocês aí? Novamente estamos aqui fazendo vídeo. Hoje estamos subindo aqui a Serra de Caldas, pessoal. Eu e a família, mais uma vez aqui, mostrando essa belíssima paisagem aqui, gente. Aqui, ó. O caminho é esse aqui, pessoal. Vou mostrar hoje aqui pra vocês a cachoeira aqui da Serra de Caldas Novas. E está bem ali, gente, ó. Olha lá. O caminho é esse, ó. Muita pedra, pessoal. Uma pedra branca, ó. Uma rocha bem composta. Aí, ó. Interessante, né? Aquela branca, menina, comigo aqui, ó, dando um suporte. Então hoje novamente nós estamos aqui fazendo um vídeo e a gente vai mostrar aqui para vocês a cachoeira aqui da Serra de Caldas Novas, pessoal. Antes de tudo aí, quero pedir a vocês aí que se inscrevam aí no canal, ative o sininho das notificações, deixa o like aí para ajudar a gente aí, pessoal, comenta e bota um gostei aí para ajudar o meu trabalho aqui no YouTube, beleza? Então vamos continuar aqui o vídeo, pessoal. Então vamos lá. Aí, pessoal, nós estamos se aproximando aqui da cachoeira agora. Perdão aí, pessoal, estou um pouco gripado. Ó, essa aqui é a cachoeira aqui, ó. É, pessoal, o negócio parece que cresceu muito, hein? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Cachoeira aqui de Caldas Novas, ó. Interessante, hein, gente? A gente vai entrando, ó. Eu, a menina, a esposa. E continua, pessoal, ó. Coisa linda, olha lá. Mais uma vez aqui, mostrando pra vocês, ó. Que ela vem lá de cima, gente. Lá de cima. Olha que maravilha aqui, ó. Vou aproximar mais aqui pra mostrar pra vocês. A coisa tá ali, ó. Olha lá, pessoal. Essa árvore aqui, gente, parece que já tem tempo que caiu, hein? Olha o tamanho dela, pessoal. Acredito eu que morreu com o tempo, né, pessoal? Velha demais, ó. Olha o tamanho da árvore. Então, mais uma vez aqui, fazendo um vídeo aqui, mostrando pra vocês Serra de Caldas e a Cachoeira de Caldas Novas aqui. Olha lá, espetáculo da natureza. Coisa linda mesmo aqui, é um espetáculo da natureza. As águas clarinhas, bem rasinha, pessoal. Lindo demais. Olha lá, tem uma subida ali, ó. Quem não quer subir, olha lá. Coisa linda me ganhar aqui, gente. Mais uma vez aqui com vocês. Diretamente aqui, Pernambuco, de Família Aventureiros. Mostrando pra vocês, com exclusividade aqui, diretamente do nosso canal aí, pessoal. É. Natureza é show aqui, viu, gente? É show. É show mesmo. Então, pessoal, para vocês que não conhecem aqui, ó, hoje eu estou aqui na Serra de Caldas Novas, na cachoeira aqui da serra, primeira cachoeira. Olha lá, a minha quer ver aqui a subida, eu vou mostrar aqui para ela a subida. Olha lá, pessoal, penhasco grande, ó. Tá vendo, ó? Então, pessoal, hoje novamente aqui com vocês, mostrando um pouco aqui, ó, então, gente, ajuda aí eu
se inscreve novamente aí, se inscreve aí no canal, ativa o sininho das notificações aí, ó, deixa o like aí para ajudar aqui o trabalho do amigo, para que esse vídeo alcance aí um grande número aí de pessoas e eu mostro aqui meu trabalho. Olha lá, pessoal, Leões Rocha. Leões Rocha, pessoal. Esse paralelepípedo grande, ó. Ele vai descendo aqui, ó, devagarinho, gente. Mostrar para vocês ali um pouco ali de cima. Aqui, pessoal, nós estamos já no caminho aqui mais em cima. Olha lá, onde vem a nascente, ó. Olha lá, pessoal. Interessante, ó. Essa água aqui, lembrando a vocês, pessoal, vem lá da mina, hein, da nascente, viu? Nascente é lá em cima. Eu só tô captando aqui, ó, mostrando pra vocês um pedacinho. Olha lá a mina mexendo ali, uma água cristalina. Tudo isso aqui na Serra de Caldas, hein? Olha lá, gente. Vamos fazer esse vídeo aí pra mostrar aqui aos amigos do YouTube. Olha lá, tô em cima do paredão aqui, gente. Olha lá, lá embaixo, ó, é a grotinha da cachoeira. Uma maravilha, isso, maravilha mesmo. Maravilha. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, em tempo real aqui. Pessoal, capta a água daqui, ó, as mangueiras, ó. Lembrando a vocês que essa água aqui serve para muita coisa, hein, pessoal? Para alimentar os animais aí nas chácaras, né, nos sítios e para agricultura também. O pessoal usa muito essa água aqui para molhar alface, tomate, verduras em geral, né, pessoal? Aqui você paga o plantio, para criação de galinhas, de porcos. Olha lá, gente. Como é que o pessoal capita a água? Toda a água está pintada aqui, ó. Já é bastante arejado, bonito, né, pessoal? Cheio de matos, ó. Olha, lindo mesmo. Paisagem aqui, ó, nota 10. Uma água geladinha. Ainda quer mostrar um caminho ali, vou... Segui um pouquinho aqui ela. Olha lá, pessoal. Muito bonito mesmo o lugar aqui, viu? Exuberante. Natureza. Olha lá, pessoal. Aqui já é nascente, hein? Olha lá como tá aqui, tudo cheio. Tem uns paredão aqui, ó, gente. Minha tá me chamando ali, pessoal, para mostrar algo. 100% da natureza aqui, viu, pessoal? Para vocês que gostam de vídeo assim, ó. Nosso canal tá relacionado a isso mesmo, a natureza, pescaria. Vocês que gostam desse conteúdo, vai ficando por aqui, se inscreve aí novamente e ajuda o amigo aqui. Olá, menina acompanhando eu sempre. Esposa lá embaixo. Bom, pessoal, vou deixando o vídeo por aqui. Agradecer a todos aí, até o próximo vídeo e um abraço a todos.